Profit na tela. Já começamos assim a gravação do vídeo. Com o Eslão fazendo 15 centavos virar 118 dólares. Não, só pra começar só. Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, sendo elas duas Butterflies, duas M9 baionetas, duas Karambites, duas baionetas e duas Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. Basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Então vamos lá, clã. Tamo aqui na conta do inscrito. Vamos depositar pra ele aqui o valor de 100 dólares. E vai virar 135, porque o cupom sonho dá 35% de bônus no depósito. Mano, aqui eu já vou em busca de uma skin de 200 dólares. Aceito uma Falcon Lore. Eu quero ganhar essa Falcon Lore com 4 dólares. 5 dólares. 1,67 e fé, irmão. Fé. Apenas fé. Ó, mais duas tentativas e a gente entra no saldo real. Ah, então toma! Então toma a faquinha pra tu, meu querido. 100 dólares já virou 200 assim, pá, facinho. Gastamos 30 dólares, né, clã? Porque, ah, Saulo, você gastou 65. Não, 35 era bônus. Bônus não é depósito. Bônus é bônus do cupom. Então gastamos 30. Ganhamos uma faca de 200. E dá pra sonhar com uma luva também? Deixa eu ver o inventário dele. Porra, gostaria de sonhar com uma luvinha aqui, viu? Gostaria de sonhar com uma luvinha aqui pra ele. Ele não tem luva. Então, vamos pra cima de uma luvinha. Pô, não vou querer sonhar muito alto, não. Uma Moto Gloves Transporte dessa daqui, que vai vir Field Tested, já me agrada. Já me agrada legal. Só que antes eu quero skipar a Red. Calma lá, quero skipar a Red, porque aqui tem toda uma estratégia. Aqui tem toda uma estratégia. Eu vou skipar 35 Reds. 35... Red de 2%. 1, 2, 3. Ah, tá bom. Tá lá. Calma aí, deixa eu skipar Red. Deixa o homem trabalhar. 35 Red eu vou skipar com 2%. Igual é uma Glock. 35, vamos lá. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Show. Skipamos 35 reds. E agora eu vou lá pra luvinha. Essa daqui, ó. Eu quero 2% nela. Vamos lá. Vamos querer a luvinha também aqui, mano. O profit já foi legal, mas eu quero mais. Já profitamos 220 dólares aqui pra ele. Mas eu quero mais. Eu quero mais. Porra, se eu não tivesse skipado o Red, teria pego essa luva facinha. Mas tá bom, como é que eu ia saber também, né? Como é que eu ia saber também, né? Ai, que beitada. Vamos, ainda tem 10 tentativas. Eu vou até aumentar pra 28,9. 2,82 e agora a gente tem exatamente 9 tentativas. E agora 8. Vamos querer.
Dica! Tá lindo. Pronto, ganhamos então para um inscrito a faca, a luva e a USP de brinde. Que a gente nem queria essa USP. Essa USP aí nós nem queria, ela foi brinde. Foi tipo, ah, ganhou faca, ganhou luva, então toma a USP de brinde. Tá ligado? Mano, ainda tem 20 dólares, galera. Ainda depositou 100 dólares para ele e já pegamos quase 300. Abre uma caixa covert aí e já era. Vamos abrir as caixas grátis primeiro, então? Abrir as caixas grátis e depois covertizada. Fechou. Concordo com essa K um pouco mais safe. Tipo... Ah, Saulo, já tá no lucro. Pode arriscar. Não, mas às vezes compensa ficar na maciota, né? Testado em campo, perfeita. A faca veio como? Testado em campo. A luva? Testado em campo também. Agora a gente vem aqui dar uma abertura na caixa covert. 21 dólares não precisa nem ser covert, pode ser um pouco mais cara. Ó, é exatamente o saldo da caixa artificial inteligência. Essa caixa tem 35% de chance de ficar na good. É o destino, né, mano? Vou nela. É o destino. Aí o Macalite Muzio. Legal. Quanto? 15 dólares. Maravilha. Mais 15 dólares. Show de bola. Aí. Vou pegar o Little Kev pra ele. Vou pegar o Little Kev. Agora ele tá de agente também. E a USP bugou. Vou solicitar ela de novo aqui. Será que não tem um agente de CT, não? Não tem. Pô, ainda bem que a USP bugou, né? Que a gente consegue pegar uma skin mais da hora. Ele já tem Alp, legal? Ele tem uma Alp Ateris, vou pegar uma Alp pra ele, Neonor. Saímos como aqui, depositamos aqui, ó. Vou mostrar. Há 12 minutos atrás, 100 dólares, usando cupom sonho. A gente saiu, depositamos 100 dólares. Saímos com faca, luva, agente... E Alp. Quanto que isso deu, Saulinho? Quanto que deu? 100 real a Alp, 344 real a luva e 1.023 reais a faca. 1.467. Só que ainda tem o Little Kev, né, mano? Ainda tem o Little Kev, que vale mais a bagatela de quanto? 79. 1.546. 315 dólares. 100 dólares virou 315 dólares aqui pro Emerson. Mano, Deus abençoe. Não tô acreditando. Tá lá. Tá feliz pra caralho, menino aí. Tá na conta. Vamos ver as skins que ganhamos pra ele. Lembrando, guys, csgo.net, cupom sonho em janeiro. Fevereiro, o cupom vai mudar pra calvo. Calvo. Ah, Saulo, por que cupom calvo? Também não sei, o gringo que veio com essa patifaria de calvo. Vamos ver as skins que ganhamos pra ele lá dentro do jogo. Tá lá, chegou tudo já. O agente que ganhamos pra ele foi o Little Kev. O agente calvo, naquele jeitão. A Alp, Neonor, não tem nem o que falar, float 0,22. A luva, top também, 0,37, field tested. E a luva vai combinar legal com a faca, lore, que ganhamos pra ele. Tá lá, float 0,28, Falcon lore. Pô, linda essa faca, hein? O agente ainda veio com emblema? Veio com o emblema Águia Lendária Mestra. Vamos ver quanto que custa esse emblema. Eu tava vendo, tem emblema que dá overpay no agente, velho. Mas, mano, vou mostrar pra vocês aqui quanto que o emblema chega a custar. Tem emblema caro, mano. Tem emblema caro. É, R$63 no emblema, velho. Quem paga? Eu não pago. Mas tem quem paga, velho. Não, pô, tem emblema de R$500. Calma, vai aparecer aqui os emblemas. Tem emblema de R$1.500, irmão. Tem emblema de R$500, de R$200. Mano, aonde que ganha esse emblema? Tem a cápsula desse emblema? Não dropa mais ele. Ah, não tem mais cápsula dele. Qual cápsula de emblema? Vamos abrir uma cápsula. Aqui, ó, esses daqui não dropa. Mano, eu devo ter uns emblemas guardados. Será que eu não tenho esses emblemas, não? Vou abrir um bagulhinho de emblema. Um. Só pra nós ver que emblema que vai vir. R$6 custa esse negócio. Vamos tentar ganhar o crown. E se vier, eu vou aplicar, hein? Se vier, eu vou aplicar no meu agente. Um emblema. Só um. Ah. Tá valendo. Vou colocar ele no azulão.
Cadê o azulão? Eu sorteei o azulão, velho. F, vou colar nesse daqui, então. Vou colocar no braço. F azulão, mano. Mais um, pô, eu vou abrir 5. Vou abrir 5 bagulho de emblema. À toa. Vem, crown. Não, Hal. Eu quero Hal. Hal. Porra, repetido? Aí tá de sacanagem. Hal. É. Qual que é mais caro? Eu acho que o Crown é mais caro que o Halma. É. É, veio só meme. Hal. Repetido. Ah, vamos aplicar, né, os emblemas. Vamos aplicar aqui, ó. Esse daqui vai ficar full vanguarda, mano. Eu vou colocar esse aqui na frente, aqui, ó. E eu vou aplicar no Miami. Ué, aonde que tá aplicado isso aqui? Ué, aqui no braço dá pra ver, mãe. Ah, no ombro aqui, ó. No ombreto. Na manga. Tá, vamos aplicar. Aplica. E aplica aí também. Aí. Tá lá. Então, guys, esse foi o profit na conta do inscrito. Esse vídeo vai sair no canal em fevereiro. Então, muita atenção se você quiser participar nos sorteios do Saulão. Fevereiro tem que usar o cupom CALVO. Fechou? CALVO. Então, esse vídeo vai sair no canal em fevereiro. Então, se você quiser participar do sorteio diário, mensal e tal, vai mudar o cupom, vai ser CALVO. Então, atenção você que tá assistindo o vídeo, não vai depositar usando o cupom SON em fevereiro. É, em fevereiro é CALVO. Fechou? É nóis.